Aí, galera, eu sou o Diego Lima, treinador da Academia Shooter Box. Sou aluno do Luiz Azevedo há 16 anos. Hoje ele está morando nos Estados Unidos. Eu estou aqui representando a Shooter Box em São Paulo. E tenho, graças a Deus, aí minha equipe. Fora meus alunos em geral, que treinam por hobby mesmo. E estamos fazendo um trabalho forte aí para tanto a equipe profissional como as pessoas treinando por hobby chegar cada um dos seus objetivos. Bom, como treinador, o meu objetivo é ter um atleta meu no UFC. Graças a Deus eu já tenho. Hoje, no caso, o Felipe Sertanejo. Mas eu acho que o objetivo é muito maior. Agora é pôr o Alan, é pôr o Tominhas, é pôr o Buscapé, é pôr toda essa galera que está vindo aí acreditando no sonho. Então eu acho que o Felipe é a prova viva. Tem 23 anos de idade, já está indo para o segundo UFC Rio. Então ele é a prova viva de que se você acredita, se você tem disciplina, se você treina duro e vai atrás do seu sonho, você consegue realizar. Antigamente era muito discriminado o esporte, muito discriminado o MMA. E hoje não, hoje é um esporte mesmo, está com uma grandeza absurda, ultrapassou o boxe em, no que se diz em mídia, né? Não em bolsas, mas em mídia já ultrapassou o boxe e está futebolizando, eu gosto de falar, porque hoje é como se fosse futebol, virou uma empresa, o UFC é uma empresa onde emprega, desemprega e hoje a mídia está em cima forte, então hoje eu acho que virou um dos esportes que mais cresce e evolui no mundo, na minha opinião, MMA, e vai evoluir, crescer muito mais ainda. A gente evoluiu junto com a evolução do esporte. Antigamente, eu acho que a gente era muito... Todo mundo tinha um pensamento muito único. Hoje não, hoje a gente viu que ninguém sozinho. Então, eu passo tudo que eu sei para eles, que é a parte de Muay Thai, eu supervisiono a parte de MMA, os spas para que ninguém se machuque, para marcar o tempo, essas coisas. Só que eu sei que tem coisas que a gente teve que sair. Não adianta eu tentar passar o jiu-jitsu para eles, eu tentar passar o wrestling para eles. Então, eu acho que isso é a evolução do esporte, a gente conseguir buscar o que tem de melhor em cada lugar, tentar acrescentar o máximo possível para poder realmente ir soltar o jogo, tanto na parte de funcional, de musculação. Então é isso que é, eu acho que é isso que é o meu trabalho, é tentar primeiramente fazer com que eles acreditem neles em primeiro lugar, fazer com que eles tenham disciplina, porque eu acho que o que muita gente acha é que luta é brincadeira, é que nem futebol. No futebol, se você se machuca, você tem mais 10 ali para poder chutar a bola. Na luta não, na hora do vamos ver tá você e o cara. Um cara que quer viver da luta, um cara que quer ser atleta, ele tem que realmente falar, não, eu quero viver da luta. Então ele vai ter que ser um atleta. E um atleta de MMA hoje, ele tem que abdicar de muita coisa que não combina. MMA é esporte, é saúde. Então se você não tem esporte, se você não tem saúde, você esquece, vai viver de outra coisa, vai viver atrás de um escritório, com um terno atrás de uma mesa, que aí você pode avacalhar, você pode fazer o que você bem entender. Agora no caso do MMA, o nariz que está ali em risco é o seu, o braço é o seu, a saúde é a sua. Então ou você faz a coisa direito, bem feita, ou não faz. Eu acho que na luta não tem opção de meio termo, ou você é ou você não é. Eu acho que o trabalho de mídia é muito importante, porque não adianta nada a gente fazer e ninguém vê o que a gente faz. Eu acho que é através de vocês, da MMA TV e de outros meios de comunicação, que a gente consegue mostrar o nosso trabalho e conseguir o apoio das marcas que gostam de luta e apoiam a gente. Pessoal, eu queria agradecer as marcas que nos apoiam, né, nos patrocinam, a Conduta, a Provise, a Integral Médica, que está dando essa força para o Fê, ao Vita. Agradecer também aos professores William Barbosa pela força que está ajudando aí eles a poderem prosperar na carreira deles. Agradecer ao Eric, né, que vai fazer a parte funcional com o Felipe, futuramente a do Alan e do Tominhas. E agradecer, logicamente, a eles mesmos, ao Felipe, ao Alan, ao Tominhas, que são amigos meus do coração mesmo. E sem eles, eu não seria treinador. E é isso aí, galera. Tamo junto até o final. Hey!